Uma tarde de muitos exercícios. Este é o ritmo para quem quer receber graduação de Muay Thai. Em alta temperatura, suor escorrendo pelo corpo. Mas vale a pena este sacrifício. Foram 23 atletas que receberam graduação neste domingo. Entre eles, Alejandro, que tem somente 7 anos de idade. Com poucos meses de treinamento, já recebe a sua primeira graduação. Alejandro, hoje sendo graduado, aí é a sua primeira graduação, né? Aham, sim. Você treina há quanto tempo já? 4 meses. E qual a sua idade? 7. E você entrou nas artes marciais incentivado por quem? Como assim? Você tem algum parente que luta? Seu pai luta, seu irmão? Não. E por que você entrou pra fazer Muay Thai? Não sei. Gosta disso? Gosto. E você treinou com o professor, né? O professor é mais duro aí, né? Sim. E aí, recomenda pros amiguinhos pra fazer também? Sim. Vamos dar um treino nós dois aí? Hã? Vamos dar um treino nós dois? Sim. Inês, aos 50 anos de idade, recebendo sua segunda graduação, afirma que foi a melhor escolha que teve na vida e recomenda para outras pessoas. É a minha segunda graduação, branca com vermelha. Quanto tempo de treino? Dessa vez 1 ano, mas eu já treinei anteriormente há algum tempo, há uns 6 anos eu tinha a graduação da faixa branca. Pelo que eu observei, você está bem fisicamente, porque você participou aí de praticamente 6 rounds, né? Foi, a gente teve que ajudar uma colega, né, que não tinha nenhuma graduanda branca para ela, e aí nós revezamos para ajudar a amiga, e aí tivemos os nossos próprios rounds. Aí isso fez com que cansasse um pouco mais. Para mim é um desafio muito grande, e toda hora eu falo, eu não vou conseguir, eu consigo. Você tem quantos anos? Eu tenho 50. 50 anos, e realmente pretende dar continuidade? Pretendo, eu gosto. Eu me encontrei muito no Muay Thai já há alguns anos, porque a gente precisa fazer uma atividade física, né? Gosto de academia também, mas a esteira me cansa muito. A esteira é muito repetitiva. E a questão do Muay Thai tem as sequências de golpes, e isso, para minha profissão, me ajuda. Eu preciso de memória, né? Os meus terabytes estão ficando poucos, então eu preciso de memória. E as sequências do Muay Thai faz com que, com essas conexões cerebrais, ajude até no emprego da gente. Por isso que eu gosto. Vou continuar. Recomenda? Recomendo. Opa, muito, muito bom. O André é um bom professor? O André é um ótimo, ele não é um bom. Recebendo a terceira graduação, Amarildo Campos de Souza se mostra confiante. Vermelho, eu estava só ajudando o rapaz ali, o David, para graduar na branca, né? Aí a gente estava ajudando ele a fazer a graduação dele, mas a minha é daqui a pouco. Você treina há quanto tempo? Eu treino há bastante tempo já. Aí agora tem uns mais ou menos 8 meses que eu retornei. Aí, pegando firme aí agora novamente. Eu vi aí, você tem boas sequências, isso é bacana, isso é algum tempo de treinamento, né? Isso, a gente tem o braço curto, tem que bater e sair, né? Felipe também receberá a sua graduação vermelha. Espera o momento para colocar em prática o que aprendeu ao decorrer do tempo. Esperando meu momento para entrar ali e competir, pra gente ver como é que vai ser, né? Quem vai ser o adversário e tudo mais. É uma expectativa, querendo ou não. Poder colocar em prática tudo que eu venho aprendendo aí nesses 2 anos treinando com o André já. O adversário é por sorteio? Como que funciona? Eles vão casar a luta ali na hora, mais ou menos, mesma altura, peso. E daí sai na mão, pra ver como é que vai ser. Pra você, do jeito que vier, tá bom? Tá ótimo, né? Treinando aí pra isso. Então, vamos. A expectativa é boa? Sim, sempre. Só não pode ficar muito afobado, né? Senão cansa no primeiro round e não faz mais nada. Agora, a graduação vem de um desgaste, de desidratação, e realmente a gente observou aqui que você já tem um bom tempo fazendo exercício, isso cansa um pouco. Ah, cansa, né? Vai entrar agora no combate um pouco mais cansado e tal, mas tem que aprender a controlar o gás que vai soltando, tem que aprender a respirar direito, tem que aprender e ir evoluindo. Isso faz parte pra poder graduar, né? Pra poder chegar num grau maior, você saber a hora de soltar um golpe com força, a hora de soltar um golpe pra incomodar, a hora de medir uma distância. Então, por aí vai indo. O professor André, hoje feliz em realizar o evento e ter a certeza de que está formando bons atletas. Isso, eu tenho um grau preto, que é o Prajed preto de Muay Thai, já desde 2017.
Então aí hoje a gente está graduando a galerinha que está um pouco mais afiada aí. Agora eu tenho observado aqui, nós temos alunos sendo graduados de 7 anos, nós temos um aluno aqui com 50 anos que realmente aderiu à modalidade e está gostando e recomenda. Certo. O esporte ele não tem idade, ele é para todas as idades. O esporte, artes marciais, é um estilo de vida que agrega qualquer idade, homem, mulher, criança, idoso, não tem problema nenhum. Aqui dentro você vai ter um estilo de vida diferente e aqui cabe todo mundo. Para disciplina é a melhor coisa? Disciplina, estresse do dia a dia, depressão, doenças psicóticas, né, psicológicas, é o melhor para indicação que eu faço é artes marciais agregar na sua vida. Quais os horários que você está dando aula aqui? Aqui eu tenho diversos horários, eu começo 6 da manhã, aí depois tem 3 da tarde, 4 da tarde, 7 da noite, 8 da noite, 11 horas da noite. Essas são as aulas turmas. E aí a gente ainda trabalha com particular, que o cliente escolhe o melhor horário, o melhor dia e faz aí a sua aula particular específica para o que ele precisa. Se alguém quiser também entrar aí, você é só te procurar aqui na academia? Sim, é só me procurar aqui no estúdio ou até mesmo entrar em contato pelo Face ou Instagram e o WhatsApp também a gente tem para atender aí. Tim Rodrigues, a melhor da cidade. Parabéns aí, André. Parou, muito obrigado. Eu agradeço a presença aí prestigiando a gente também. Sempre, né, Edson Leite? Estamos aqui de portas abertas. Lembrando que essa é uma graduação. Aqui a gente tem as portas abertas para todo tipo de aluno. A gente tem aquele aluno que não quer ter aquele contato físico, que é só perca de peso. Ele pode vir, não vai ter contato físico. Tem um aluno que quer aprender artes marciais e tem um aluno que deseja aí estar graduando, fazendo a parte de combate. Então, hoje a gente está só com a galera que quer crescer, quer sair na porrada também, mas nada sem controle. Mas a gente tem todo tipo de aluno aqui, cabe todo tipo de aluno.